Imagens feitas com câmeras de celular mostram o transtorno sofrido por clientes e funcionários de um estabelecimento na Avenida Barão de Rugué, em Teresina, na noite desta terça-feira, durante a forte chuva que caiu na capital. No vídeo, mostra os clientes com água cobrindo os pés. Do lado de fora, estava completamente alagado e muitos aguardavam nas calçadas para poderem sair. A chuva que caiu mostrou mais uma vez que é urgente a resolução do problema das galerias para escoamento de água em Teresina. Basta cair uma breve chuva que é possível localizar diversos pontos de alagamento, o que prejudica ainda o fluxo de trânsito.